A gente está trabalhando em cima do livro de Coríntios. Já chegamos, Hoje vamos chegar no capítulo 6. É uma carta, como eu falei já anteriormente, Paulo passou por aquela igreja, ficou um tempo grande, mas era uma cidade portuária, com vários problemas, várias culturas, um grande comércio, muita imoralidade, tinha de tudo. Era uma cidade que era mesclada, uma diversidade muito grande ali naquela cidade. Uma igreja que Paulo começa a falar que, quando ele se dirige à igreja, ele fala, aos santos de Corinto. Mas parece que vem depois e fala, mas será que Paulo se enganou de falar aquilo? Porque é um problema atrás de outro que Paulo tem que tratar. E ao tratar desse problema, Paulo não despeja um caminhão assim de, de sujeira em cima da igreja. Não, ele, ele leva a igreja a considerar verdades. E, e ao considerar essas verdades, a igreja, então ela por si própria vai tentar resolver os problemas vai depender da igreja então em alguma, algumas coisas Paulo simplesmente levanta as questões faz a igreja considerar o que que eles são e mas em alguns momentos Paulo vai dar uma, uma sugestão ou até um imperativo façam isso e depois na segunda carta ele vai agradecer porque aquela igreja assim de forma dura né pesada, eles obedeceram os princípios bíblicos, não a, a autoridade de Paulo. Um grupinho ainda vai continuar impenitente, vai desafiar Paulo, vai criticar Paulo, achando que, que o que Paulo está falando é dele mesmo. Vão é criticar até a forma dele expor a palavra, que ele era meio fraco, ele era meio covarde. Pela carta, ele falava duro, mas na hora que estava presente, ele parece que era muito amorosinho. Então é um relacionamento conturbado essa, esse relacionamento que Paulo teve com os Coríntios. Ele passou por Corinto, depois ele foi lá para Éfeso e nesse inteirinho a igreja estava passando por várias dificuldades estavam criando grupinhos, porque preferiam, um preferia o próprio apóstolo Paulo, outros davam preferência a Apolo, outros davam preferência para Pedro, outros davam preferência... Não, nós somos Jesus, isto é, não estamos debaixo da autoridade de ninguém. É só Jesus. Se ele aparecer aqui e falar alguma coisa, eu vou obedecer. Mas, enquanto eu não aparecer, eu sigo o meu caminho. Então, era uma igreja que seguia muito os padrões e a, a, o pragmatismo as teorias, as ideias do mundo, principalmente ali em Corinto, havia várias culturas e principalmente o pensamento grego que o homem é o centro de tudo, o homem tem que ser valorizado. E isso as pessoas se convertiam, vinham para a igreja e traziam essa, essa carga, essa, esse caminhão de ideias pagãs, idolatrias, imoralidade, a forma de relacionar-se um com os outros, e, e aí afeta a, a santidade da igreja, afeta os relacionamentos da igreja. Só para você ter uma ideia, Paulo fala lá em Corinto que que a igreja era composta por pessoas simples. Havia um, há pessoas que eram escravas ainda, havia pessoas muito pobres, havia pessoas de classe média, havia pessoas da elite também. Mas Paulo fala, não são a maioria. Da elite, os grandões, os de nobre nascimento, os poderosos, não são a maioria. E chegava ao ponto, Paulo vai abordar mais para frente, que eles festejavam a quase todos os cultos a festa ágape, que a ceia era bem diferente na, na época de Jesus e na época da igreja primitiva, era diferente da nossa. Eles tinham o culto, celebravam o culto. E junto com o culto, eles tinham. Cada um trazia de casa o que comer. Porque eles gostavam de ter comunhão. A palavra significa comer junto. Pelo menos no momento que eles se reuniam, eles traziam de casa, a igreja não fornecia alimentação, mas eles traziam de casa, e para cada um comer o que trouxe. Era só o fato de comer juntos. Então, aí era uma oportunidade daqueles milionários daqueles muito ricos trazerem o caviar trazer aquela comida mas não era repartido não era obrigatório repartido era simplesmente cada um sentar na sua mesinha ali e comer Tiago vai abordar isso um pouquinho que de repente os ricos tinham um lugar privilegiado e eles diziam assenta oh, aqui nesse lugarzinho aqui então não era obrigatório as pessoas Dividirem com os outros irmãos o que trazia de casa. Não era como nós fazemos, nós estamos mais evoluídos do que eles. Né? Ah, nós trazemos, aí muitas vezes distribuímos até o cardápio entre os irmãos: ah, um traz refrigerante. Geralmente é os homens que trazem refrigerante, porque é mais difícil de fazer o refrigerante. Né? Então a gente traz lá, coloca na mesa, e nem sabe quem trouxe. Algumas vezes está ah, tão gostoso, a gente pergunta: quem que trouxe isso daqui? Porque você fala, caramba, que coisa! Você que fez? Né? Não, comprei no que muitas vezes. Né? Então a gente, a gente fica muito contente, feliz desse, desse dividir. Né? Lá não era assim, cada um trazia, sentava no seu lugarzinho, e Tiago vai combater que os ricos, parece que tinham um lugarzinho predileto, mas eles sentavam e comiam as suas refeições. Então, era uma oportunidade para algumas pessoas demonstrarem que eles tinham condições de comer um banquete. Outros traziam pão de cada dia, uma comida simples, nada diferente. Talvez um pãozinho ali com, com algum molinho, um vinho, alguma coisa ali. E tinha gente que nem trazia nada, porque não tinha. E quando Paulo vai abordar isso, fala: oh, tem alguns que passam fome. E vocês não olham para isso. Então, só para vocês terem uma ideia, como era esse costume. Nas outras igrejas, mais maduras, cada um trazia para comer o seu. Mas quando alguém percebia: você não tem nada, só ah, um pouquinho. Tem uma igreja que eu participei no, no Brasil um tempo, ajudei eles. Eles tinham o dia da igreja, um domingo que ia na chácara. E, e cada um levava o seu lanche. E sentava em rodinha. Cada um comia o seu lanche. Mas era inevitável. O pessoal começava a olhar assim, lá numa condição. Muitas vezes eles convidavam alguma pessoa mais simples, que talvez não tenha trazido nada, eles repartiam um pouquinho e, e assim, quer experimentar. Mas era inevitável. Se estendia um gramado, se estendia uma, uma, uma toalha, e a gente colocava tudo lá e aí começava as pessoas começavam até a pedir posso experimentar um pouquinho do seu ó dá tá um pouquinho do meu e era uma coisa assim alegre feliz gostoso e, e, e sem programar sem, sem obrigar as pessoas a repartir cada um devia comer era para trazer uma quantidade para comer o que era para si, para a família mas as pessoas levavam um pouco mais e aí era compartilhado. Era um negócio assim, muito gostoso. Mas aqui em Corinto tem esse problema. Primeiro que eles começaram a valorizar as divisões. Eu sou de Paulo, sou de Apolo, eu sou de Pedro, eu sou de Jesus. Daí começaram a valorizar. Não, nós, nós amamos. Então tinha um cara lá que não se arrependia, não aceitava nenhuma exortação, permanecia no meio da igreja... E com um pecado que nem entre os gentios se fazia aquele tipo de pecado. E aqui, quando a gente lê o texto de hoje, a gente pode ter uma ideia até um pouco errada. A gente fala, nossa, que susto. Mas a, por causa disso que eu fiz de orientação, por causa dessa questão de levarem ali para as refeições, terem os poderosos e terem as pessoas simples, é a bronca de Paulo. Paulo não, não elimina totalmente. A, a prática, mas ele quer combater algo que está acontecendo muito no Brasil e em alguns países. Já aconteceu no Antigo Testamento no meio da nação de Israel, várias vezes. O livro de Abacuque é um deles. Que, que Deus fica irado. Porque uma das coisas que Deus queria com a nação de Israel é que as outras nações olhassem para a nação de Israel e percebessem que os, os estatutos, os juízos, a forma da nação de Israel ter um relacionamento entre si fosse um relacionamento saudável e justo. Que as outras nações olhassem... Puxa, quando eles têm algum problema, quando o, o boi matou o cachorro do... Do, do vizinho, então eles se acertam. A, a, os anciões têm uma sabedoria voltada pela palavra de Deus, baseada na palavra de Deus, e eles conseguem resolver os problemas. Os problemas são inevitáveis na nossa vida. Alguns são premiados com mais problemas, outros até que passam assim meio ileso né? quase nunca acontece. Mas conflitos, ah, problemas entre pessoas, marido, esposa. Pais com filhos, filhos com pais, com vizinho, com colegas de trabalho, com empresas, isso é inevitável, vai acontecer. Até dentro de uma comunidade que se diz ou que se chama Filhos de Deus, Igreja. É inevitável, não tem. Você pode prevenir aqui, estancar, colocar um, uma parede, um muro aqui, mas o um problema pula o um muro. Não tem jeito, vai acontecer. Algumas coisas são acidentais, outras podem até ser propositais. Podem envolver imaturidade ou podem envolver até aquilo que a Rosana falou para nós: dolo. Isto é, pessoas que cativam, defraudam. A ideia de defraudar é atrair a pessoa para alguma coisa e depois tirar lucro daquilo. Quando a pessoa viu. É tipo pirâmides, né? Parece que é um negócio, vou ganhar muito dinheiro. Você se envolve e começa, né? E de repente você percebe que vai perder uma fortuna. Isso é defraudação. Isso é dolo. É que é, Não é um acidente, é alguém que planejou. E na, na nação de Israel havia isso. E de repente, para julgar esses problemas, ao passar do tempo, pessoas buscaram ser os líderes, serem os juízes, serem os homens mais importantes, e buscavam esse poder, e outras pessoas buscavam se aliar a esses homens para prejudicar ou tirar vantagem das pessoas que não tinham condições de se defender. Não sei se tem acompanhado já há algum tempo, a coisa não é de hoje. Já muitas, há 20, 30 anos, pessoas assim que olham para a situação, olham para o futuro, já anunciavam, né, que o Brasil, vamos falar do nosso país, a gente conhece muito o Japão, conhece outros países, tem outros países que criam o um sistema para evitar isso. Mas o Brasil, com o sistema que é, já pessoas alertavam: olha, o caminho que o Brasil está indo não vai terminar bem. Pessoas que se colocam no poder de juízes, autoridades, se envolvem com a corrupção, então os poderosos se envolvem com ele. E o povo, né, até o, o poder máximo, você não tem mais com o que recorrer. O, antigamente, todas as pessoas preferiam, ah, eu espero um dia, recorreu. Então, você era julgado aqui, você ia apelando, apelando, até que chegasse o, o maior, maior posição, o Supremo Tribunal, porque aí então a justiça seria feita. Para chegar lá, demorava. Hoje, as pessoas estão evitando, não estão querendo chegar lá. Os políticos tinham o privilégio de, como que é, fórum privilegiado, de qualquer julgamento ir para o Supremo Tribunal e eles eram protegidos lá. Os políticos estão anulando essa lei agora, porque a, a justiça ela se deturpou de tal forma que se, a palavra mais ouvida no caso do Brasil é insegurança jurídica. Você tem medo de um dia ter um caso que você leva a algum juiz, porque os juízes podem ser corrompidos, os juízes podem ser manipulados, os juízes são ideológicos, eles eles torcem a, a lei em favor de alguém. E, e olha, eu vou passar aqui mais ou menos como era na época de Paulo ali em Corinto e no mundo grego em que estava a igreja. Veja aqui como que eram os tribunais na época do Novo Testamento, isso antes de Jesus, mas depois vai se agravando cada vez mais, e quanto mais a cidade era imoral, mais corrupta ela era. Veja só como que era. Os magistrados, essas pessoas que eram responsáveis de estar ali nos tribunais, eles eram escolhidos pela elite, OK? Percebe? Você tem a elite fazendo de tudo para que tais pessoas ocupem esses lugares principais de julgamento. Entenderam? Percebam como que é, no caso, vamos citar o caso do Brasil agora. Os magistrados eram escolhidos pela elite, os poderosos, os nobres de nascimento, os ricos, os, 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 é, os que mandam em todo, é, com seu poder. Então, eles eram escolhidos pela elite para arbitrar questões civis e financeiras. Negócios, problemas civis, compra, venda, comércio e questões financeiras. Eram contra pobres e fracos. Então, a elite era contra, era contra os pobres e fracos, e esses magistrados eram colocados lá e já vinham no, no, no envelope deles, no currículo deles, essa ojeriza, essa aversão a pobres e fracos dos quais tinha que se tirar o máximo proveito e nunca dar voz é o povão. Ninguém podia abrir processo contra alguém de classe superior. Se você tinha alguma causa, alguma reclamação, era muito fácil na hora que você levantava a mão, você já era preso. Você já era caçado. Você já era cancelado. Você já era punido com uma multa, alguma coisa. Era inimaginável. Porque você está você querendo ofender? Você está querendo dizer que essa pessoa está errada? Então, o magistrado garantia é o garantista de que o, o quem tinha o poder, quem era a alta sociedade, estivesse livre de qualquer problema. Era a garantia. Então. Eles podiam essa cúpula, a elite, podia fazer o que bem entendesse, podia se aproveitar do jeito que queria. Os poderosos manipulavam então resultados por meio de suborno, pressão social e influência. Então, se algum magistrado de repente tivesse uma crise existencial, sentisse alguma culpa e quisesse cumprir o rigor da lei, ele já era pressionado, já era ameaçado. Então, vendo alguma coisa meio parecida com isso? As pessoas, então, por causa disso, elas tentavam evitar ao máximo levar algum problema lá para os magistrados, que eram compostos por um grande número. As pessoas, era a melhor profissão, era o melhor cargo. Se gastava mais dinheiro com esse sistema de magistratura do que muitas vezes com recursos para a própria sociedade. Interessante como o mundo não muda nada. Né? E, e era, era auspicioso, porque você tinha o, o seu salário, mas também tinha os PF, que é o por fora, por debaixo do pano. Porque é assim que funcionava. Então, quando se ia lá, a tarefa do magistrado era só torcer a lei e dar a sentença, já estava sentenciado o problema. Então, o que acontecia? Quando, de repente, eu com o Rogério tinha algum problema, Rogério, como que a gente faz? Como que a gente resolve esse problema aqui? Então, eu tinha que pegar uma pessoa que entendia um pouquinho da lei, o Rogério pegava outra pessoa que entendia um pouquinho da lei a gente se reunia, convidava um terceiro, que talvez fosse o mais esperto dos, três, dos, dos quatro, né? e a gente sentava em duas cadeiras, assim como se fosse o que nós chamamos no Brasil de Tribunal de Pequenas Causas, e a gente conversava. Olha, eu, eu vim ali na esquina, não vi o farol, bati o meu carro. Então, essas três pessoas eram pessoas ajuizadas. Elas olharam... Puxa, mas Tá, ele, tem que, ele tem que pagar aqui, mas ele não tem recurso, então como que você pode fazer? Sabe aquele negócio de, desse bate-papo? De repente, a pessoa fala assim: Olha, vou fazer o seguinte, é só. Paga o para-choque só, não precisa de nada. Então, era uma coisa para pacificar. Era considerado. De repente, mas isso vai fazer falta para a família, para o sustento da família? Isso vai dar problema no trabalho dele? Então, era considerado. O um todo como um todo. E aí os dois saíram lá, apertavam a mão, tá bom, morreu o assunto, ninguém falava, olha, já se acertaram, saiu em paz. Em, em um... Então a justiça e a moral eram realizadas. Porque muitas vezes a justiça, de acordo com a lei, é feita, mas é imoral. É imoral. O cara tem aquele bilhão de todos os recursos, ele acaba com a vida de uma pessoa. Que não vai nem conseguir sustentar uma família. Então, tanto a moral era preservada como a justiça era preservada. E era ético. Né? E, a, e, e as duas pessoas envolvidas saíram contentes, em paz, a partir do momento que ninguém se sente culpa e se sentem honradas. No meio. Olha aquela pessoa abriu mão, ela arcou com prejuízo, mas olha só que legal, né? Ela tomou a iniciativa, então é algo bonito entre entre essas pessoas. Então, para evitar esses magistrados que que era terrível, eles iam esperar dinheiro para você pagar o julgamento. Então as pessoas buscavam esses magistrados, pessoas simples, mas com uma certa experiência, com uma certa sabedoria, que podia ajudar na conciliação. Mas os gregos, no geral, o que eles gostavam era de recorrer aos tribunais. Do nada, eles levantavam uma questão: "Ah, você olhou meio torto para mim. Vou te processar." E já atacavam um processo. Eles gostavam disso. E quanto mais poder a pessoa tinha, mais garantia ela tinha de que ia receber. Então, tem pessoas que deixavam de trabalhar e a ocupação delas era buscar alguma encrenquinha, provocar alguém para que essa pessoa perdesse o controle e aí ela pudesse processar. E já o juiz dela, o parceiro dela, já estava combinado que já era um processo, já era uma cultura, era um sistema, que então já participava dessa, desse, desse prejuízo para outras pessoas. Então, os gregos gostavam disso era tudo é interessante a gente pensa que hoje é uma coisa diferente de antigo não isso é, já é antigo defraudar ou prejudicar era algo muito comum prejudicar a pessoa tinha prazer eu ganhei a causa você já viu pessoas assim o cara acabou com a vida do outro mas só por causa da manipulação o advogado conseguiu o que eu e o cara conta a vantagem a motivação nem sempre era buscar a justiça, e sim cometer injustiça usando o próprio sistema e ter prazer nisso. Esse cara é bom, olha só. E na época de política, né, você vê muito disso acontecendo. Essa era a cultura, esse era o sistema. E essas pessoas vieram para dentro da igreja de Corinto. E aí? Estavam querendo continuar nesse mesmo sistema aqueles que eram mais poderosos, se o cara entrou na saiu do banheiro, lá trombou ou cumprimentou sem lavar a mão, vou te processar. Não eram simplesmente causas sérias. Era esse sistema que estavam tentando implantar na igreja. E já processável, tem tal audiência, tal dia lá no tribunal e já era certo. Quem era mais poderoso ia ganhar a causa. E irmãos ficavam apavorados. Isso faz com que as pessoas sumam, se entoquem, não se abram para relacionamentos, porque é perigoso. O que, que Paulo vai falar aqui para combater esse problema, para tentar resolver isso? Ele vai trazer alguns ensinos sobre o que é a igreja. Então, ao mesmo tempo que Paulo está combatendo. A prática disso, para combater, ele vai trazer o ensino, as verdades do que é uma igreja. Ele vai falar para nós, eu vou antecipar o que a gente vai falar para quando a gente vê, a gente reconhecer. Primeiro, ele vai falar que a igreja é um tribunal. A igreja é e será. A igreja vai julgar o mundo. E a igreja vai julgar os anjos. Então a igreja não pode fugir, não, eu não quero nada disso, eu não quero saber de julgamento, de julgamento, eu tenho alergia. Não, nós vamos julgar o mundo, nós vamos julgar os anjos. Para isso, a igreja deve ser competente para mediar os conflitos. Como? Pelo conhecimento da palavra. Que ela é ética, ela é moral e ela é justa. Não segundo os padrões e valores do mundo, mas segundo o conhecimento que, e a vontade que Deus colocou na palavra. Bem interpretada, bem estabelecida. Isso não é fácil, porque exige de nós apego, entender, interpretar corretamente, saber como é o coração de Deus. Porque antes da letra em si, nós temos que saber o que a letra da palavra de Deus nos revela sobre o coração de Deus. Isso que é. Muitas vezes a gente olha Jesus tomando algumas decisões, você fala, puxa, ele está passando pano em cima da pessoa, mas ele está usando diretamente as escrituras. Interpretando corretamente, aplicando corretamente, usando da justiça, mas da misericórdia. Nós não podemos separar a justiça da bondade e do amor de Deus. Nós temos que juntar isso, colocar num filtro e olhar a situação de acordo com o que Deus olharia. Em alguns casos no Antigo Testamento, Deus foi tão severo que abriu a terra e 11 mil pessoas morreram naquele dia. Em outros casos nós vemos Deus, sabe, perdoando, restaurando. Então isso é entender como funciona o coração de Deus. Nenhum lugar na história da humanidade, tanto passada como presente e futura, Deus vai ser Acusado de injustiça. Ele é perfeitamente justo, ele é reto, ele, ninguém manipula ele. Então, como representantes de Deus, a ideia de venha a nós o teu reino, isso faz com que a gente viva o teu reino aqui, nós somos as pessoas que vamos ministrar, magistrar no lugar de Deus, não em nome da igreja, ou em favor da igreja, ou em favor de algumas pessoas da igreja nós vamos ser representantes. Nós estamos falando... Por isso que a gente fala assim, em nome de Jesus. Tanto a ideia que eu sou como se fosse... Não é na minha autoridade, ou na minha posição, no meu status, mas eu estou representando, fazendo como se fosse Jesus querendo aquilo. É uma responsabilidade muito séria. Tomar uma decisão, num, num, num caso... E, e, e sabendo que eu estou representando Jesus, isso me assusta. Isso exige, por isso que esse segundo ponto, a igreja deve ser competente para mediar conflitos. Gente, se a gente vai julgar o mundo e vai julgar os anjos, como que a gente deve ter competência para fazer isso? Porque no caso, várias vezes que Jesus tinha um conflito, um problema, a Bíblia relata: Jesus falou aquilo, fez aquilo, porque conhecia o coração deles. É isso que nós vamos ter que fazer. No futuro, quando nós vamos julgar o mundo, nós vamos ter, essa, ter que ter a capacidade e agir da mesma forma que Jesus agiu capacidade para saber as motivações. Eu me assusto com isso, porque. O meu julgamento, a minha apreciação é de acordo com a aparência ou com a afinidade que eu tenho das pessoas. Ou até por medo. Não, essa pessoa eu posso posso pisar nela, porque ela não tem poder para fazer nada comigo. Não essa pessoa tem poder. E Jesus nunca teve medo de ninguém. E ele Sabia a motivação. Nós não sabemos, nós somos facilmente enganados. Tem um, eu gosto desse de filminhos, videozinhos de julgamento. Tem um, um senhor de idade que ele julga as multas nos Estados Unidos. Vocês já viram? Já viram isso? É um senhorzinho de idade, mas ele tem uma sabedoria. E em alguns ele não, não abona a multa. E, e tem pessoas que contribuem com o tribunal dele, dando recursos para que pessoas sem condições possam ser ajudadas por ele para pagarem a multa. Outras vezes, ele cancela a multa. Mas ele olha muito nos olhos da pessoa, na atitude, no tom de voz, no que aconteceu. Ela é uma pessoa muito sábia, ele evita preconceito, ele evita qualquer julgamento prévio sem, sem sem ouvir toda a situação e aí a pessoa fica até assustada com algumas decisões dela porque não se espera esse tipo de justiça ética moral tem um rapaz jovem um juiz jovem no Brasil e lá no Nordeste e tal até a voz dele é bem nordestina mas ele tem um sorriso muito grande que ele julga causas do INSS e ele faz uma entrevista com aquele senhorzinho, aquelas velhinhas assim, tal. Recentemente ele fez uma ele concedeu a mulher nunca pagou INSS, nunca pagou aposentadoria. A mulher tinha 80 anos e pouco, sempre trabalhou na roça, e ele perguntando. Ele se diverte com a entrevista e aí saiu a notícia, né? E ele concedeu a aposentadoria e e demorou acho que um mês e meio, mas a senhora morreu. Que tristeza. Mas aquele juiz com aquele coração legal, bonzinho. Né? Se nós vamos julgar o mundo, nós precisamos conhecer a vontade de Deus. Não vai, não vai ser o julgamento: ah, é, vocês fizeram mal, agora vocês vão ver o que eu vou fazer. Não pode ser assim. Então nós precisamos ser competentes para mediar os conflitos. E Deus vai nos colocar nessa posição de nós julgarmos o mundo e até os anjos. Uau! Sabia disso? Que você vai sentar, vai colocar a toga e, junto com Cristo, nós vamos julgar o mundo? <laughs> que coisa! E a gente está aqui muitas vezes olhando para nós mesmos com a autoimagem, com a autoestima lá embaixo, mas vai chegar o dia que Jesus vai julgar o mundo e nós estaremos com ele. E ele vai perguntar para a Aline: Aline, e daí, Aline, nesse caso aí? <laughs> Eu vou querer estar longe. E, não... e o Espírito Santo vai ser pleno na nossa vida. E aí é a certeza, a segurança que a gente sabe que vai contar com a ajuda dele. Então, Paulo, nesse texto, vai falar que procurar ímpios esses magistrados seculares para, aqueles, para aquela situação que eles tinham lá em Corinto é vergonha total não somente para a pessoa que está buscando, mas para a igreja total. Quarto ponto, Paulo vai falar, o um princípio que ele vai falar, por que, que não se deve, então, é, ter essas negociatas, se aproveitar das situações? As novas naturezas pertencem ao corpo de Cristo. Quem que são as novas naturezas? É aquele que creu em Cristo, foi regenerado, recebeu uma nova natureza, a velha natureza foi cancelada, ela foi punida, condenada, mas ainda existe o corpo dessa morte que deseja ainda as coisas do velho homem. Mas a, a, a igreja é somente é formada por novas naturezas e essas novas naturezas por, com a ajuda do Espírito Santo é que vai julgar o mundo e os anjos. Por isso nós devemos ser competentes. E as velhas naturezas não pertencem à igreja. O que, que Paulo vai falar? Nós temos um, nós pertencemos a um grupo de pessoas que são as novas naturezas. Que tem as novas naturezas que pertencem ao reino de Deus. E aí, essas novas naturezas, quando tem algum conflito, alguns querem se aproveitar do outro. Muitas vezes, pessoas vinham para a igreja e percebiam que, ah, tem, é, parece que o crente é bobo, é humilde, então dá para se aproveitar aqui deles. E aí, então, essas, essas pessoas lançavam, que se diziam nova, natu nova Natureza, pessoas crentes em Cristo, salvos em Cristo, iam atrás do sistema corrupto dos magistrados para fazer um julgamento de, de causas que aconteciam dentro da igreja. Então, as velhas naturezas não pertencem à igreja. Eles não têm o conhecimento ético, moral que Deus tem. O coração, eles não sabem como funciona a situação. E aí, Paulo, nesse texto, ele vai fazer nove perguntas. Se tinha uma coisa que os corintianos, os corintios tinham, era soberba. Eles achavam que entendiam de tudo. Eles eram sábios no comércio, na cultura, no, no viver humano. Então essa mentalidade grega de exaltar o ser humano deu para os corintios aqui aquela ideia de opulência orgulhosa. Nós somos os caras, não entendemos de tudo. A igreja não entende de nada, a igreja é incapaz. A igreja está abaixo daquilo que o mundo é. Então, Paulo, para trazer eles ao juízo correto, Paulo vai, num texto de 11 versículos, e vai usar nove perguntas. Simplesmente para eles pensarem o quanto. Eles não sabem, duas vezes Paulo fala, Vocês não sabem disso? Com muita ironia e cinismo, Paulo tira, é como se Paulo tivesse tirando um barato da cara deles. Pô, vocês falam que são tão sábios, são tão entendidos, não falta nada, e não eles falavam que não faltava nenhum dom até para eles. Mas se eles falavam que não tinham todos os dons, onde estava a sabedoria, e o conhecimento e o discernimento de espírito? Não tinham. Desfrutavam de ser uma igreja, entre aspas, espiritual, mas não tinham conhecimento bíblico, moral, ético de Deus. Não conheciam a mente de Deus. Então, Paulo vai dizer: Olha, vocês se dizem tão sábios, mas vocês não sabem dessas coisas? Bem, eu quero parar de falar isso, eu antecipei, só para agora, quando a gente mergulhar no texto, ser mais rápido. Quando se elege um ministro para um juiz, um advogado, geralmente não é juiz, é só advogados que são indicados pelo presidente no Brasil para ser um ministro do Supremo Tribunal Federal, o Congresso tem que entrevistar por duas, três horas. E é uma batalha. E aí, muitas vezes, eles falam uma coisa, mas na prática vão fazer outra. E dois itens são exigidos, e os, e os deputados e senadores vão entrevistar, sabatinar eles, para tentar verificar se esses dois itens eles têm competência para isso. O primeiro, é notável saber se eles entendem realmente da Constituição, da lei. Se sabem trabalhar com a lei. Porque eles vão ter que julgar, não pode ser da cabeça deles, do coração deles. Então, se busca saber. Se eles têm notável saber, se já publicaram livros, se já tem alguma coisa registrada, se eles já resolveram muitas causas. Então, é, é, isso é, eles têm conhecimento. Isso é a ideia de notável saber, por isso que eu coloquei o mesmo termo. E reputação ilibada. Que palavrão. O que quer dizer isso? Se eles têm uma credencial moral balizada na verdade, naquilo que é certo, naquilo que é correto. É. Tem alguns que são até acusados de, de serem advogados do PCC, a maior organização criminosa do Brasil de tráfico de drogas. Então, eles têm que apresentar que a reputação familiar, ah, da onde eles passaram, quando eles foram advogados, não tem nada de errado. É a mesma coisa que exige do corpo de Cristo. A igreja tem que ter uma notável sabedoria, um notável conhecimento, porque nós vamos julgar os anjos e o mundo. E a igreja também tem que ter uma ilibada reputação. Isto é, nós temos que viver de acordo. Se onde existe imoralidade, onde existe corrupção, onde existe muita mentira, inverdades, maldades, dolo, como que nós vamos conseguir. Julgar o mundo e julgar os anjos. Os anjos vão olhar para nós: que você vai me julgar? Tá de brinquedinho e É piada. Então, algum nós tivemos a nossa vera natureza, que era era um currículo ruim contra nós. Mas no momento que nós somos regenerados, nós estamos caminhando para ter uma reputação ilibada. Ninguém pode intentar acusação contra os filhos de Deus. E nós temos que combinar com essa verdade. Temos uma vida que, que, ao julgar o mundo e os anjos, não passarmos vergonha. E quando temos uma reputação ilibada, isso nos dá autoridade, tranquila, uma tranquilidade para resolver esse problema. Então, o que Paulo vai fazer aqui? Ele vai levantar as questões. O notável saber e uma reputação elevada é exigida do corpo de Cristo. Vamos ver o texto aqui? Primeiro, Paulo vai abordar o problema, ele vai falar que o problema estava existindo. E para Paulo, o fato de alguém poderoso na igreja querendo prejudicar o um irmão menor e levar qualquer desentendimento, qualquer litígio para esses magistrados lá fora, para Paulo isso é um atrevimento. É uma ousadia. É um cara de peroba. Olha o que Paulo fala. Quando algum de vocês tem uma questão contra outro, como se atreve a submeter isso a juízo diante dos injustos e não diante dos santos, dentro da igreja? Problemas acontecem. Desentendimentos acontecem. Acidentes acontecem. Se estão levando lá, mas se vocês. Porque tem, tem problemas que acontecem e a gente olha, não, a pessoa, oh, me desculpe, e agora? Irmão, fica tranquilo. Fica tranquilo. Muitas vezes, a maior parte das vezes acontece isso. Ah, mas e agora? Como que eu faço? Eu não tenho como pagar. Irmão, tranquilo. Fique em paz. Dorme em paz. Vou tomar um cafezinho com você lá na sua casa. Acho que já, você já teve uma experiência assim. De ficar com a Cara no chão, falando, agora acabou minha vida, não tenho mais moral, e aquela pessoa que você prejudicou, acidentalmente, ou até por descuido, ignorância, ela te restaura e se torna um amigo mais forte ainda. Mas aqui em Corinto, ou de repente se o que, que a gente faz agora? Como que a gente resolve isso? E aí você chega para duas, três, dois, três irmãos mais sábios, ou um grupinho de irmãos, oh, irmão, aconteceu uma coisa entre nós aqui, o que vocês acham? O que eu devo? Ou você mesmo, irmão, fiz aqui, o que você acha que eu devo fazer? Como que eu conserto isso? Como? E aí essas pessoas vão avaliar segundo a Bíblia. Alguns vão chegar, não, você tem que pisar lá, tem que aproveitar, aproveita, ganha dinheiro, tira dinheiro dele. Outros vão ajudar corretamente. Não, perdoa. Ou, de repente, para quem ofendeu, vai lá e pede perdão, conversa com ele. Ah, mas eu estou sem cara de. sem, sem coragem. Não, vamos. Vem aqui, vamos, vamos lá junto, vamos conversar. Isso é a coisa boa da igreja. E não, muitas vezes, o que a gente sai é falando, né? denunciando, fazendo com que todo mundo veja. É, isso é tirando a moral da pessoa, fazendo maledicência contra a pessoa. Mas o problema aqui é que essas pessoas, essas pessoas que tinham, de repente, trombou, a criança caiu, derrubou, quebrou alguma coisa, vou processar você. Você vai receber a semana lá a oficial de justiça. Paulo fala: ó, isso é um atrevimento. Você se atreve a fazer isso? O caixa não, eu sou, eu, tá vendo? Se orgulhar para Paulo, falar, olha, isso é imoral. Então Paulo ele fala novamente: Quando algum de vocês tem uma questão contra outro, como se atreve a colocar debaixo isso a juízo diante dos injustos e não diante dos santos? Versículo 2. Ele vai falar: "Ou vocês não sabem? Quer dizer, eu pensei que vocês sabiam." Eu sei que esse assunto já era resolvido vocês não sabem que no futuro os santos vão julgar o mundo se nós vamos julgar o mundo vai ser julgado por nós como você prefere ser julgado pelo mundo ora se o mundo deverá ser julgado por vocês será que vocês não são competentes para julgar as coisas mínimas quando o mundo será julgado para nós são coisas de vida eterna nós vamos anunciar para eles, não é definir se eles são salvos ou não, eles já, já estão perdidos. É aqueles que não crerem em Cristo. Nós vamos ter que anunciar a condenação, a pena. E daí? Se dependesse da nossa sabedoria, o mundo seria salvo, e talvez muitos que são salvos, nós condenaríamos ao inferno. Porque não somos competentes, não queremos ser competentes. E Paulo está falando, olha, comecem a ser competentes e comecem a se lembrar que nós vamos julgar o mundo. Mas parece que vocês não sabem disso. Então, eu ensino que Paulo fala sobre a igreja. Que privilégio, que responsabilidade. Como isso muda a nossa cabeça? Em segundo lugar, o segundo argumento de Paulo, ele fala, por acaso vocês não sabem? Eu pensei que vocês sabiam. Por que vocês se dizem tão sábios, assim, tão entendidos das coisas, mas por acaso vocês não sabem que havemos de julgar os próprios anjos? Gente, já pensou a gente de frente com os anjos, aqueles caídos, e anunciarem para eles o porquê eles estão condenados? Quanto mais as coisas dessa vida, se a gente deve julgar os anjos. As coisas dessa vida a gente ó, tira de fichinha. A gente não precisaria da ajuda de pessoas é, defraudadores, pessoas corruptas. Nós vamos tirar de fichinha. Portanto, quando preciso julgar negócios terrenos, por que vocês constituem, colocam sobre vocês juízes, aqueles que não têm nenhuma aceitação da igreja? O negócio era tão feio lá fora nos magistrados que a igreja. Se ele par par chegasse na igreja, todo mundo começava a espirrar. Porque teria que ter uma alergia espiritual. Nossa, esse cara, que nossa esse cara, que nojo. Se eles não são aceitos na igreja por causa do, da, da devassidão deles, da imoralidade, da, da corrupção deles, sabe, é você fica indignado se o cara entrar na igreja. E ele nunca entraria. E a igreja está procurando esses camaradas. Aqui nós não isentamos pessoas que não são crentes, mas que são justas. Pessoas honradas. Com um saber notável e com reputação, mesmo não sendo crentes. Mas o problema é que os magistrados lá em Corinto. Eram imorais. E a igreja está procurando ele para julgar. Por que estão procurando? Porque querem levar vantagem. Pertence aquele sistema de levar vantagem. E Paulo vai falar, no versículo 5, sobre o que assusta ele, que a igreja não, não era competente. para Não devia buscar, porque vão julgar o mundo, vão julgar os anjos, mas as pessoas também não estão encontrando no meio da igreja... Pessoas competentes para julgar a causa. Olha o que ele fala. Digo isso para a vergonha de vocês, isso é de toda a igreja. Olha o que Paulo vai falar que é uma coisa vergonhosa que estava acontecendo na igreja. Será que não existe nem ao menos um sábio entre vocês que possa julgar entre seus irmãos? Mas um irmão vai a juízo contra o outro irmão, e isso diante de não crentes? As pessoas lá fora iam atrás dos magistrados, não crentes. Mas tinha um problema entre irmãos e precisa ir até os magistrados buscar juízo, buscar sentença. Não havia ninguém na igreja. Que igreja imatura essa? Uma coisa que era muito legal na igreja, no Antigo Testamento. É que as pessoas, os 13 anos, um adolescente já sabia quase toda a teoria sobre a, a lei, muitos, muitos versículos decorados, ah, os cinco livros de Moisés, praticamente decorados e com entendimento sobre, sobre a lei do Senhor. E depois esse, esse jovem ele viria a casar, viria a constituir família, daí tinha filhos, daí tinha netos, tinha a Bárbara grande. Então era uma pessoa de reputação ilibada e conhecimento notável. E, e de acordo com a capacidade que ele tinha de trabalhar com a lei do Senhor, incluindo o amor, a misericórdia, a justiça, a retidão, ele era convidado, quando tinha uma, uma certa idade, 70, 80 anos, para ficar às portas da cidade, na entrada da cidade. E ele ficava ali para pessoas virem e consultarem. Olha, a gente está pensando em fazer um acordo aqui, oh, teve um problema entre nós, o que o senhor acha? E ele ia fazer perguntas para os dois. E os dois saíam dali contentes. Quando a igreja, quando o Antigo Testamento, a nação de Israel, começa a idolatrar, começa a praticar a imoralidade, esses anciãos somem, desaparecem. Nenhum jovem chega a essa idade com conhecimento e com reputação suficiente para poder ajudar a nação de Israel. E Paulo está falando que nessa igreja está acontecendo isso. Ninguém está preocupado com nada. Com a reputação e com o conhecimento. Consequentemente, essa igreja que tinha muitos dons, talentos, ela, ela sente falta daquilo que é mais básico, mais necessário para a convivência. Sabedoria, entendimento, discernimento de espíritos. Então, Paulo fala, olha, é vergonha de vocês. Que coisa. Como que... que isso chegou a esse ponto. E Paulo fala versículo 7 que essa questão não é o julgamento perderem causa lá, que é que trazer a vergonha para quem perdeu a causa ou a pessoa que acionou, que ela tá, ela é, ela tem vergonha. O problema é a vergonha de toda a igreja. Olha o que Paulo fala: o simples fato de vocês moverem ações uns contra os outros, já é completa derrota para vocês. Então, o fato de ter duas pessoas que não têm, sabe, está lá, meio longe da igreja, meio não tem, mas só os dois se envolver nisso, a vergonha é para toda a igreja. Aí respinga na igreja, respinga em todo mundo. Então, toda a igreja... Se, se, Deveria sentir vergonha, e estava sentindo, alguns irmãos estavam abalados de saírem na comunidade. Olha oh, na sua igreja, lá tem dois caras lá se brigando, se bicando, eles foram lá no tribunal, e está dando a maior bafafala. Respinga. Por mais que alguns tentassem levar Deus a sério uma vida correta, estavam sendo afetados pelo comportamento dessas pessoas que não tinha na igreja alguém que pudesse os ajudar. E aí Paulo fala: por que então essas pessoas? que estão trazendo prejuízo para toda a igreja, não preferem sofrer a injustiça. É interessante que isso faz parte do reino. A gente deve conversar, deve chegar na pessoa e falar, olha, você pecou contra mim, você fez alguma coisa errada, você fez eu perder alguma coisa. Se a pessoa, não, ah, não estou nem aí com a sua vida, se vira, o problema é seu. Você emprestou um dinheiro para alguém, a pessoa não quer pagar. Não, boba é você que emprestou dinheiro para mim. Não quero pagar não. Sei lá quando vou pagar. Talvez um dia. É interessante que no, no princípio bíblico é sofrer a injustiça. Jesus falou, né se alguém te obrigar a andar uma milha, aquilo que é injusto, vai com ele duas. Se alguém te bater na sua face direita, oferece a esquerda. Perceberam o que eu fiz aqui? Na face direita a gente bate assim. Na face esquerda, a gente bate assim. Ao contrário. Aqui é face direita. Se bate assim. Na face direita é assim. Bater assim é desafiar. Se alguém te desafiar por um duelo, ofereça outra face. Sai da briga. Se alguém quer brigar, apelar para um direito, ah, o que você está fazendo comigo? Ok, ok. Beleza, tranquilo. Desculpa. Pode, pode bater aqui também. Jesus é, o, é a encarnação de viver o reino aqui na terra. Então, em, viver o reino aqui será por pouco tempo. Então, se acontecer algum problema, a pessoa não quer, sabe, você foi enganado, prefira sofrer a injustiça. Deus recompensará, Deus virá. Um dia haverá um julgamento, um dia haverá uma prestação de contas. Joga o problema para Deus. Perdoa. Né? E joga para Deus. O problema é seu agora. Agora a pessoa não vai ter que trabalhar mais com você. Ela vai... E você pode até anunciar: olha, eu entreguei aquele problema para Deus, agora você vai ter que se virar com Deus. A pessoa deveria resolver rapidinho com você. Paulo faz outra pergunta, por que vocês não preferem ficar com prejuízo? É interessante, parece que é a gente ser bobo. Mas eu não vi, até hoje eu não vi ninguém que preferiu a injustiça, que preferiu o prejuízo, não ser honrada por Deus. Não receber muito mais do que perdeu. Mais honra, mais credibilidade, mais apreciação de outras pessoas. Então Paulo está falando, por que, que vocês estão sabe, buscando situações para levar vantagem? Se o, o, realmente aconteceu, por que, que a primeira opção sua não é preferir a injustiça e preferir o prejuízo? Mas ele fala, versículo 8, mas vocês mesmos cometem injustiça e causam prejuízo. E isto aos Próprios irmãos, veja que era uma intenção, aqui havia dolo, havia uma intenção de criar um problema, cometer uma injustiça e causar prejuízo, fazer com que a pessoa seja prejudicada, e isto ao próprio irmão, a própria família de Deus. Aí Paulo vai falar, então, versículo 9: ou vocês não sabem, parece que. Várias vezes Paulo vai falar isso durante a, o texto de 1 Coríntios. Várias vezes ele vai mencionar para esse pessoal orgulhoso. Vocês se dizem tão sábios, sabedores de tanta coisa. E aqui, mais, ou me, mais uma vez, ele vai falar: vocês não sabem que os injustos não herdarão o reino de Deus? Agora, Paulo está falando o seguinte: olha, vocês vão aos injustos. Mas quando você pratica injustiça e essa injustiça repetente, você pode até estar dentro da igreja, mas se essa justiça se repete, se repete, se repete, significa que essa injustiça faz parte da sua natureza. Você não mortificou, não condenou, não teve uma regeneração, não teve um renascimento, você não nasceu de novo, porque pela prática da sua vida, pelo estilo de vida, não demonstra que você é um filho de Deus. E Paulo fala, vocês não sabem que os injustos não herdarão o reino de Deus, não pertencem ao reino de Deus, eles não estarão no reino de Deus? E aí Paulo fala, não se engane, porque essas pessoas talvez estavam enganadas, estavam no meio da igreja, dizendo que pertenciam à igreja, talvez até tinham se batizado, tomavam a ceia, davam um dízimo, cantavam, até davam alguma palestra algumas vezes. Mas o estilo de vida, a prática diária, se repetia de tal forma que parecia que aquilo era a natureza deles. E essa natureza, a natureza do injusto, não pertence ao reino de Deus. Não vai estar com Deus. Pelo contrário, vai estar junto com o mundo quando serão julgados pelos que são salvos. Paulo fala: não se engane. Eu não posso dizer o que você é ou o que não é. Mas a prática de vocês demonstram que parece que vocês não são salvos. E ele Paulo fala, não se engane, nem morais, nem idólatras, nem adúlteros, nem efeminados, nem homossexuais, nem ladrões, nem avarentos, nem bêbados, nem maldizentes, nem roubadores, herdarão o reino de Deus. O que, que Paulo está falando aqui? São pessoas que têm esse tipo de vida. Ontem, no batismo, eu contei uma história, né? se você vai viajar, a pessoa pergunta, e daí, como é que vai viajar? Furou um pneu. Ok? Normal. A ilustração de que nós, apesar de crentes, ainda estamos com o corpo dessa morte, o corpo do pecado, e vamos praticar um pecado aqui, que vai nos incomodar. Que vai nos trazer tristeza, vai trazer, nós vamos sentir culpa, nós vamos ser acusados pelo Espírito Santo, vamos tentar confessar, vamos tentar se esforçar para não pecar novamente. Mas se toda viagem, você. Ah, eu fui para o trabalho, hoje, furou o pneu. Eu, eu fui para a Nagoya, furou o pneu, fui para. Ah, toda hora, isso faz parte, então, da natureza. Paulo fala que quem tem essa natureza. E vive para isso, vive debaixo dessa escravidão, desse tipo de pecado, não consegue se libertar, não tem liberdade desse tipo de pecado, esse pecado domina a vida dela. Olha, então não é, não tem a nova natureza, porque a nova natureza, apesar de ser, estar em nós, algumas vezes nós damos brechas ao pecado, mas é um transtorno. Agora, esse tipo de pessoas, os imorais, idólatras, adultos e tal, eles têm prazer, eles vivem para isso, não conseguem fazer outra coisa, estão dominados por esse tipo de pecado. Então, se existia naquela igreja uma pessoa que queria causar prejuízo, levar vantagem contra irmãos, ele pertence a essa categoria. Então, a natureza, não se vê evidências de uma nova natureza na vida dele. Você não vê ele preferindo o prejuízo, ele preferindo a perda. Preferindo reconciliação, preferindo perdoar. É a pessoa que vê oportunidade em tudo para levar vantagem. Olha o que Paulo fala no versículo 11, terminando. Alguns de vocês eram assim. Na igreja de Corinto, tinha muitas pessoas que eram esse tipo de pessoa, da velha natureza. Eles eram. E Paulo fala, não é que uma pessoa que pratica isso não tem chance. Então é uma esperança que Paulo dá a qualquer pessoa que tem esse tipo de natureza injusta. Paulo fala: "Vocês eram assim". Então muitas pessoas que praticam: "Ah, não tenho chance, eu sou assim, eu, eu sou assim, eu vivi assim, eu sou sempre assim", a crise da Gabriela, né? Síndrome de Gabriela. Eles eram. Mas Paulo, Paulo fala: "Alguns nem todos. Cada um de nós somos diferentes, temos um passado diferente. Realmente, por mais terrível que foi, quando nós encontramos em Cristo, o passado se tornou passado. Alguns de vocês eram assim, mas vocês foram lavados. Pelo quê? Pelo sangue de Jesus. Vocês foram santificados. O que significa isso? Vocês foram separados para uso exclusivo de Deus. Essa palavra santo significa separado para uso exclusivo de Deus. Estar à disposição e domínio do Espírito Santo para Deus nos usar do jeito que Ele quer e para a glória dele. Essa é ideia que é, é, é a ideia de santificado. Nós somos lavados, então tiramos a sujeira. A aparência de que a nossa natureza agora já não é mais aquela natureza suja, nós somos separados para os de Deus e fomos, e Paulo fala, vocês foram justificados. Deus bateu o martelo como juiz, novamente ele usa essa linguagem de magistrado. Ele bateu o martelo e disse: sem culpa, não tem mais culpa por causa do quê? Deus fez isso no nome do Senhor Jesus Cristo, por causa da obra de Jesus Cristo. Nós não, não tem como ser justificados. Nós não temos condições de sermos justificados diante de Deus. Não tem jeito. É impossível. Mas Deus, pela sua, pelo seu amor, enviou Jesus Cristo para se encarnar, viver como nós, ser tentado nas nossas tentações oferecer a sua vida como sacrifício, ser sepultado e ressuscitado para a nossa justificação. Então, por causa dos méritos infinitos do sacrifício de Jesus Cristo, Deus bate o martelo e nos declara sem culpa. Ele trocou a nossa injustiça, a nossa culpa com a justiça e com a santidade de Cristo. Por isso que nós somos justificados. Em nome do Senhor Jesus Cristo, e pela obra do Espírito Santo nosso Deus. Quando nós somos justificados, Deus nos sela com o Espírito Santo. O Espírito Santo vem fazer morada para agora ajudar a nova natureza a fazer com que a velha, o corpo desse pecado, não tenha poder e não deixe a gente pecar. Agora nós que vamos pender, se estamos vamos andar no Espírito. Crescer em conhecimento, esmurrar o meu corpo, reduzir a escravidão, ou eu vou ainda ter saudades da velha natureza? A minha inclinação é minha responsabilidade. Se eu vou ter inclinação mais para a velha natureza ou para a nova natureza. É o que Paulo fala: olha, vocês já foram lavados, vocês já eram assim, vocês foram lavados, foram santificados, foram. Justificados, isso pela, pelos méritos de Jesus, isso pelo, pelo Espírito Santo do nosso Deus. Só que vocês estão agindo como se ainda não tivesse a nova natureza. Estão agindo como se tivesse a velha natureza. Vocês decidem, tem que decidir. Pelo, pelo mundo, talvez vocês estão recebendo aplauso. Ô oh, cara, legal que você fez, ganhou dinheirinho, hein? Ó! Oh. Que saiu vencedor e parabéns diante de Deus e diante da Igreja. Você, a pessoa estava envergonhando, maculando toda a Igreja. Ah, vocês não se dizem que se conhecem tudo, que vão julgar o mundo, julgar os anjos. Pô, vocês, olha que vergonha que vocês passaram. Paulo então leva esses irmãos a, a pensar dessa forma a verdade que nós vimos hoje então é exigido do corpo de Cristo notável saber, a gente precisa saber dessas coisas que nós vamos julgar o mundo e julgar os anjos e que a gente precisa ter uma reputação ilibada porque nós precisamos ter competência para ajudar as pessoas a resolver os seus conflitos e manter a harmonia para que o mundo não tenha não nos insulte não não Haja com maledicência sobre a igreja. Algumas considerações só, para a gente terminar. Uma coisa a gente tem que preferir: é muito melhor perder financeiramente do que espiritualmente. Você pode, a pessoa pode até ganhar financeiramente, mas uma hora ela vai bater de frente com o justo juiz aquele que conhece as motivações do nosso coração. Então, é, não sei quantas vezes você já teve essa experiência. É, dói, você sofre um tempo, mas depois você lembra aquilo com, puxa, eu, eu agradei a Deus, eu, meu coração tá alegre, porque, né, porque você perdeu financeiramente, mas você ganhou espiritualmente. Ganhou a mesma palavra que Deus deu para o seu filho Jesus três vezes. Deus abriu os céus e disse aí: Eis aí o meu filho amado. Em quem eu tenho prazer. Jesus está falando isso, essa apreciação de Jesus, isso não tem nada igual, não tem valor, não tem presente maior do que a gente pode ganhar de Deus quando a nossa consciência está livre de qualquer problema. Há casos que o sistema judiciário é usado a bem do Evangelho. Como eu falei no começo, essa mensagem não está não, não rejeitando. E condenando o uso de tribunais, o uso da, de advocacia. Quando você tem tranquilidade de que é justo, algumas vezes é necessário. E é melhor, porque vai deixar registrado, vai deixar, em vez de, do boca a boca. Então, se houver tranquilidade, então há casos que o sistema judiciário é usado a bem do Evangelho a ideia do litígio amigável. Né? Houve um problema. Mas vão lá acertar, vão colocar no papel aqui e tal, e aí você vê uma magistrados corretos, justos, então você faz. Situações inevitáveis, tem jeito, não tem, não tem como. Mas desde que você não seja injusto, antiético. Disputas dentro da família, algumas vezes é necessário. Apoiar aqueles que são lesados por inescrupulosos Algumas vezes, né, no Brasil acontece muito isso, né, igrejas ajudam pessoas que estão sendo... Abusadas né, por poderosos, por alguém, tentando assim esmigalhar, detonar um irmão da igreja. Então, a própria igreja ajuda esse irmão a chegar a um ponto de equilíbrio, ponto de justiça. Então, ajudar essa pessoa. E também, em alguns casos, alternativas criativas. Agora, quando a gente sabe do tipo que está acontecendo no Brasil, aqueles poderosos destruindo, né? É, é, para uns, abre a porta da cadeia O cara é criminoso Para uns, abre a porta da cadeia Vai em paz E para outra pessoa é, Penalizando até esposa, filhos Por uma ação que é, não é nem provada Não tem nem provas Então Há alternativas em alguns momentos De você ser criativo Como podemos resolver esse problema E quanto mais cedo, mais rápido mais em paz, mais amigável, é melhor. Mas não significa que ah, o uso de justiça é totalmente errado. Mas aquela situação de Corinto era uma vergonha para a igreja. Paulo fala em, em Romanos 13: ele fala que a espada é para quem desobedece às autoridades. Isto é, até a pena de morte chega ao ponto de alguém fazer a opção de cometer um crime. Ele pode até perder a vida, no caso de Romanos. Nos Estados Unidos acontece. Mas desde que haja o. Como que é o. Projeto. É, ai, perfeito processo legal. Desde que era corretamente. Então, nesses casos, Deus instituiu autoridades para poder nos ajudar no nosso dia a dia. Mas o caso de Corinto era uma vergonha. Era, era algo assim terrível. Né? E. Eu desenvolvi o magistrado, mas só o fato de alguém buscar o direito, criar um problema, tirar a harmonia, já é uma vergonha para a igreja. Amém?